you <laughs> Falando Vitor trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais episódio da nossa série de namorados, mano. Sim, é essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de namorados aqui no canal, deixa muito like e comenta embaixo. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Sério, não se esqueça de ativar o sininho, que isso é muito importante. Me segue nas redes sociais, Twitter e Instagram. Que tá tudo embaixo na descrição do vídeo, beleza? E hoje a gente tá no episódio muito importante. Porque hoje é um episódio de um amigo meu. É um episódio de um amigo meu que ele se chama Ale. Alex Drumont. Alex, Alex Monte! Onde Alex você estava, que tá, que meu que querido? Eu tô, tô na cozinha, tá aqui? <laughs> porque o é um episódio <laughs> seu! Esse é o um episódio, porque olha oh, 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 vamos parar de Alex brigar. Alex Mortmont, porque... Vamos parar de brigar vocês você. dois aí? É pra vocês pararem de eu brigar. Eu tô muito triste com o Alex Mortmont, entendeu? É, Porque ele fica... Você Pugou... também <laughs> <laughs> Enfim, que gente, que gente que... ó, ai, ai, agora tá de boa. Enfim, gente, hoje é o episódio do Alex, porque vocês viram no título que o Alex agora está uh, namorando. Hey. O Alex agora está namorando. Igor, preciso falar sério Ué. com você agora. Não, senta aqui na mesa. Senta aqui na mesa. Ah, não. Agora, vamos! Ah, não, Pedro. Vamos! Se não na minha mesa, por favor, não. porque a mesa é cara, tá? Você tá na cadeira! Eu falei errado! Você tá na cadeira, e agora? Assunto sério. Assunto sério, senta na cadeira. Então tá, pode ficar na mesa então. Vai! Ó, segue! Tem um assunto sério aqui. Assunto Boa, sério! Nossa, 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 o, que legal, Gu... Não, o Gu... Não, o Gu... Oxe! O Alex teve um filho e Oxi. não falou pra gente! Pode ah, matar. Não, não. Pode matar. ah, não. não. Depois Pode dessa, matar. é Pode matar. o Alex Mortimonte o nome Pode Alex Mortimonte. Alex, gente, afinal, ele teve um filho e não contou pra gente. Alex, Alex aqui? você não merece a nossa amizade, Alex. Todo mundo combinou de ter filho no vídeo. Ai, mano, eu vou matar o Alex. Nossa, gente, vocês estão correndo, hein? É o pica-pau uhum. atrás do... Tamo com fome, galera. Ô, ó, meu <pai. Olé>! pera, <laughs> enfim. Pera, pera, nossa Ô, tá <laughs> Eu tô ali, tava <laughs> vendo ele atrás. Mas, enfim. Gente, o Alex, agora está namorando a nova namoradinha dele. Na verdade, é, porque, tipo, pra quem não sabe, o Alex terminou o último relacionamento dele. Porque ele não tava gostando muito. A namorada dele na antiga, não queria ter filhos, ele queria ter. Então, ele achou essa nova namoradinha. Vocês vão me perguntar aqui, ah, cadê Pedro. aquela com o um coraçãozinho na camisa que ele tinha visto que era ruiva e tal? Gente, ele tentou é, casar com aquela, só que tava bugado. Ele não tava conseguindo e nessa ele conseguiu, só que pra gente é bugado. O Alex aparece aqui casado, mas ela parece solteira. O Hugo, para! Aê, finalmente! Finalmente! <laughs> <laughs> Mano, ela parece <laughs> solteira, mas eu não sei o porquê. Deve ter bugado alguma coisinha. O Alex, ele bugou depois que terminou com a namorada. Eu acho que o mod. Alex, ah, é feio, você mas... não pode contar. Você mereceu. Você me... não, não pode, pode, não pode mereceu. contar. Não você pode contar. Pode... Porque ela lavou bloco no meu quarto. Ela lavou bloco no meu quarto. Você pôr oh, é bloco. Calma aí. Olha, se você colocar bloco. Se você colocar bloco no quarto ah, dele. De olho, você. Não. Não. você uh, o seu quarto. Não vai ter nada no próximo episódio. Tô avisando. Nossa, demorou, demorou pra pensar. Hein? Eu tô avisando que no próximo Meu episódio não vai ter nada. Ah, não! Então, então não coloca nada! Mas enfim, <laughs> gente, ah, a namorada do Alex aparece solteira, não sei porquê, mas o Alex aparece casado. Okay. Então dá pra ver quem tá casado aqui. Oi! Convenhamos. Ah. <laughs> As meninas todas estão fugindo dele, né? Quem que é o. Tadinho, tadinho, ó. Falando, tadinho, mais lindo tadinho. O Alex eu, é o maior tá? Karatê, karatê fica... ali, ó, ali ó. A faixa de Karatê... É, ele é um bananão também, entendeu? Então, as meninas é... dele. É. <laughs> e, enfim, é Alex. Bichacado. Ó, você me contou que você Oi. teve um filho, né? Uhum. Olha lá, olha, olha lá, Eu tô falando. Olha aqui. Teve um filho, ele nem contou uhum. pra gente. Tô falando. Eu não acredito. Esse Alex ah, não, é não, pilando. Não. Mas, ó, ah, antes, não. eu quero comentar uma coisa com vocês. Porque, não sei se vocês perceberam, mas na frente Sim. da casa tá diferente um pouco, né? Que do lado tá diferente um pouquinho também. Ah, porque, gente, O um cara já veio aqui o. Pedreiro, vem aqui. Pedreiro, pedreiro. Pedreiro. O pedreiro veio aqui e já fez. Pedreiro. pedreiro. Aí, já fez aqui a determinação da casa, né? Ele falou é, que vai repetir é isso aqui, ó. Ele vai repetir isso aqui, ó, Alex, ó. Ele vai repetir. Essa área da casa aqui e vai colocar aqui do lado, por isso que tá aqui hum, logo na frentona, entendeu? E esse muro aqui de folhas vai deixar de existir, porque vai ter aquela frente da casa ali. E, mano, vai ficar bem legal. E a porta é nesse local aqui onde o Gu colocou pedra, né? Aqui eu pedi pra ele colocar pedra, mas pode tirar, por favor. aqui, gol, Alex. Peraí, deixa ela ser pronta Muito pronto. obrigado, muito obrigado. Não, e aqui vai ser a portinha, mano. Aqui vai ser a portinha. Eu coloquei isso na mulher, Pedro. Como assim? Ah! A pedra. Pedra. É, entendi, entendi. Pedro. Pedro, pedra. Mas o é nome da minha mulher ah, se não, chama Linha. Eu já vou até dar um beijo aqui, nela. Beijar. Doce como bolo. Eu sei. Meus lábios são macios assim mesmo. Ah. Ah, também comi doce o dia ah, inteiro. A prega também. Ai, oh, gente, tem o um pessoal. É, tem um pessoal invadindo nossa casa aqui, né? Não gostei muito disso aqui, não. Mas enfim, vem pra fora, não, minha Fica aqui. Enfim, gente. A gente, não. Alex, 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 Alex. Agora, uhum. não acho pra gente. Seu filho está pronto pra crescer, porque você teve um offline, hein, né? Já que você ah, não gosta não, se, mas de mas nossos amigos. Assim, já que o Alex não gosta dos amigos assim, entendeu? É, ele teve um offline, que... né? Mas tudo bem. Que... <laughs> então tá, deixa eu ver como é ser seu filho. Vamos ver se ele vai ficar amarelinho também. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver. Ah, Olha! Tá o nome dele é o quê? Arthur Monte! Ah, você lembrou do nome que escolheu pelo seu filho! Mas colocou uhum. o sobrenome, hein? Uhum. Ninguém falou do sobrenome nada sobre Homem-Aranha! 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 Ai, ai! Ai, galera! Eu Vocês viviram, go... né? Eu, go... eu gosto de fazer a entrada do olha... false mesmo. Olha o tamanhozinho dele, ele parece. Caraca, um... mas ele ficou um muito anozinho. bonitinho. Só falta, né, amarrar roupa, Gente. né? Porque. Tô complicado essa roupa. É, mas então, tudo bem. Arthur aí. Monte! Oh, Alex, tem um filho! Uhul! Alex! Agora. Ah. Gente! Aê, eu vou! Arthur Mortimonte! Mano, <laughs> olha o meu filho como ele já tá grande! Nossa, o Pedrinho tá o Pedrinho. muito grande. Lutados, Já tava tá tá trabalhando, né? É verdade, Vem é, é vim vim verdade, é verdade. Mas ó, enfim, vamos ver como que tá a, fi... a minha neta, né? Porque pra quem não sabe, tem uma netinha agora aqui na série. Ih, tá começando a subir as flores <laughs> aqui. Ai, bichinho. Mas enfim, agora eu vou ter uma... É, o quê? <laughs> não precisa falar nada não, não hein? Não fala que, é, então, não fala né, que eu tô falo? com cabelo normal, não fala. Ah, Ó, <laughs> é <isso. risos> oh, enfim! Oh, gente, olha como que a Dedra já tá, velho! Ela tá grande, velho! O que, que vocês estão fazendo? vamos parar! Ô, é assim. o... eu... Mano, o Gô é muito chato, gente, não... sério! Por isso que eu tô aqui! não sei se mas o pessoal, o... O... É sucessar, mas o pessoal tá, tô... tá tudo comentando. O Gô é muito chato, tira ele! E deve ser por causa disso! Então, vamos parar, por favor! Vai, mas o Alex mereceu, vai. Mereceu lá no começo. Não precisa do episódio inteiro. No começo inteiro. até o fim. No começo até o fim. <laughs> nossa, meu <laughs> gente, é chato demais. Mas sim, a Deida já tá muito ah, grande, eu... cara. A Ana Carolina precisa mudar de roupa. Pô, ah, por viril... um favor, lança uma lojinha de roupa. Que é, é, então, aqui, né? ela tá precisando dessa roupinha mas dela. Não, de dar, dar não de a um da, da Ana Carolina parece um pano, né? Então, vamos trocar essa roupa da Ana Carolina depois. Ela pegou a coberta e enrolou no, no, no corpo dela. Assim, é verdade. Nossa, que ah, a única roupa... As roupinhas que são legais são da nossa namorada. Ai, gente, a Folha tá começando a sumir aqui. Aí, ah, foi. Pode foi, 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 mesmo. Mesmo. ter que boa. sumir mesmo. Vai sumir, Qualquer coisa, a gente coloca aí alguma coisa. Mas enfim, gente, ó, a roupa da minha esposa ela é muito bonitinha. Eu gostei, não pretendo mudar. E a roupa deixa eu ver a roupa da namorada do Gu. A namorada do Alex. A esposa do Alex, na verdade. É bonita a roupa, a roupa dela de, de docinho, ó. É bonita, é bonita. Delicade, roupinha. Mano. A roupinha dela é. Bo... é, ah, é? Mas não combina, né, Alex? Você é uma fruta, uma banana e ela é um doce, que é um chocolate. Mas depois eu posso trocar depois, eu falo pra comprar outra. Ah, mas eu só fosse, você nem pedir porque eu acho que é bonito, assim. Mas enfim, ah, deixa eu ver a roupa tá da esposa do Gu. A roupa da esposa do Gu também é muito bonita. Eu trocaria, eu ah, acho, tá. pra uma roupa azul, hein, pra combinar com você. Azulzinho tudo uhum, mais. Azul. De... Agora, do Alex, não tem como mudar pro amarelo, né? Porque é chocolate. E a minha tem como se mudar. Mas não sei se eu vou mudar, gente. Comenta embaixo se vocês acham que eu devo mudar a roupa da minha namorada ou não. Mas enfim, agora todo mundo aqui da casa tem filho. Eu sou o único que tem neto, né? Cadê seu filho, Gu? Você teve filho, não teve? O meu filho, ele tava está, ele está lá em cima, Pedro. Nossa, gente, só teve uma menina, que foi eu que tive uma menina. Ah, o Henry! Caraca, o Henry tá gândito. Ele tá grande, ele cresceu. Nossa, as crianças crescem e a gente nem vê. É, então não piscar de olhos, entendeu? Mano. Quando chega 18 anos, como Por que você não deixa eles lá embaixo pra interagir com a minha esposa? Você também, Alex, deixa tudo lá embaixo. Verdade, né? Eles estão presos ah, mas aqui sua no quarto. É muito barraqueira. Que paqueira! O meu filho tá lá embaixo, pô! Mano, ó, Muito a personalidade fraqueira. da sua esposa, Gu, é espiritual. Nossa. A personalidade da sua, es da sua esposa. Deixa eu ver da. da, da do, do Alex. É paqueradora. Ó, Alex, quem paquerou primeiro? Você ou ela? Ela de paqueirão, filho. Não, Não, é. cara, cara. Então ela tá cega! Ó, tô brincando, tô brincando. Deixa eu ver da minha esposa. A ah, da minha esposa também isso? é paqueradora. Deixa eu ver do meu filhão. No meu filhão amigável, é isso aí, amiga... ah, filhão. Tá um lanche, tá ligado? Meu amor, vem cá, conversa com a bruxa aqui. Alex, você tem um machado aí ainda, aí? Tem, aqui, pelo amor de Deus. meu empresta rapidinho Cadê esse, Gustavo? Eu vou deixar meu, Cadê deixar esse nariz? meu cachorro para interagir com os outros. Cadê esse narigão? Vem cá! Ih, não vai correr não, hein, porque <laughs> eu tenho isso aqui, ó. Que? Uai. Ai! Não! Oh! Você não ouse correr de mim! Seu mero humano Você chamou minha namorada de bruxa! Volte aqui! Nossa, será que eu consigo pular aqui? Né? Ai, galera, me ajuda! <laughs> vem cá, Gustavo! Você não vai correr! Alex! Alex, me ajuda! Fala comigo! Não, falei com a um... <laughs> Ai, Lula! Ai, <laughs> Vai, Alex, me ajuda! <laughs> Aí! Vem cá! Ai, tô... Vem cá, chama a mulher de bruxa! Volte aqui, narigão! Bruxona! Bruxona mesmo! Volte aqui, narigudo! Ai, eu dei nem... pra <laughs> Oi, Gu! Ai. Oi, Fê! Eu tava em cima do Volte aqui! Bate aqui! Ai, logo! Gente, logo. logo! Oi! Logo! Oi! Tá lagando! Ferrou. Ó, tá no Galera, vocês ficando por aqui! Bota aqui! Olha aí, ó! E desde que eu sou a namorada Bota também, Bota aqui! Mim, eu vou matar vocês! Sou... Boa! Nossa! Oh, não! não. <risos> <risos> Bota aqui! Você não ouse! Ó! Oh. O que, que você vai fazer aqui em cima, agora? Finalmente! A vingança foi feita! Agora deixa eu colocar lá <laughs> a cerca, <senha>, né? <laughs> Ah, não ali, gente, não gostei muito não. Mas enfim, gente, se você gosta <laughs> desse vídeo, já vai deixando muito like, sério, não se esquece de deixar like, se inscrever no canal e ativar o sininho, porque é muito, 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 muito importante você ativar o sininho Nossa. e me segue nas redes sociais, tem que tá tudo na descrição do vídeo, beleza? Eu sei que eu esqueci no começo do vídeo, mas agora eu vou falar o nome dos dois inscritos que comentaram hashtag na mais no vídeo do Guna, porque no último episódio, eu esqueci. Então vocês me cobraram co muito. <laughs> Então eu vou falar hoje, beleza? Me desculpe porque tem episódio que acontece tanta é coisa, entendeu? Que a gente acaba esquecendo. Então eu vou falar aqui no final do vídeo, pra quem não sabe, gente, todo episódio eu falo o no nome de dois inscritos aqui no vídeo, beleza? Comentar hashtag namorados no vídeo do Gu e um no vídeo do Alex, beleza? Lembrando, se você quiser participar de algum episódio até a série acabar, é, você pode tentar. Comentando lá no vídeo do Gu. No último vídeo do Gu e no último vídeo da Alex. Lembrando que você tem que estar inscrito no canal deles, porque eles conseguem ver se você está inscrito ou não, belezinha? Você sabe, né? Você consegue, né, Gu? O okay. quê? Consegue ver se você está inscrito ou não, né? Nossa! Eu... Sim, sim, aham. Uh -huh. Ah, então. Então. Tem que ir lá. Ó, no vídeo do Alex, quem comentou foi o Davi Marques, né? O Davi comentou lá. Hashtag da Maraisa, muito obrigado, Davi. Pô, ou é Davi ou é David. Não sei, deve ser David. Acho que é David. Acho que é David, que é David. David. Tá, ô, Pedro, David não existe, tá? É, David. é eu sei, é David, David ou Davi. Não sei se foi um D a mais sem David. querer. Então é Davi David. Marques ou David. E, muito obrigado, David. É, e, no canal do Google, foi o Lohan Fa sim Eu acho que é assim, Faro sim, eu, eu acho tiro. que é sim. É, Lohan? Lohan Farou sensim. É, isso aí. Lohan Faro sensim. Então, Lohan, você sabe o seu sobrenome? Muito obrigado por ter comentado a hashtag namoradas. E ele comentou a hashtag namoradas não aparecia até hoje. Mas apareceu hoje. Entendeu? Então você fica que ficar até o final do vídeo. Gente, eu vejo o câmbio aqui até amanhã. Valeu. Falou. Eu, o Gu, vai aparecer aqui no amanhã. Perê. Tchau. Então, passando três vídeos, aí. Ah, oh, verdade. Esqueci, gente. Tô passando três vídeos por dia. Umas duas, outras cinco e meia e outras oito. Sabia disso, Gu? Pera aí. É Sabia não. 3 vídeos por dia. Você não tá postando. Tô postando pra mim. 3 vídeos por dia. 3 vídeos por dia. 3 vídeos vídeo por dia. Aí, então. <laughs> Ai! Não! Ah, <laughs> não Enfim, <te risos> <raiva. E, risos> gente, valeu, a falou! Que é que para e falei!